Todo mundo quer ir ao céu, né? Mas ninguém está disposto a morrer. Quero ser atleta, eu quero isso, eu quero aquilo, eu quero competir. Pô, será que você quer mesmo? Pô, você quer ir no Mr. Olympia? Será que você quer mesmo? Você quer competir bodybuilding? Será que você está sendo sincero com você mesmo ou será que você está se enganando? Hoje o bodybuilding tem ascensão, né? Então todo mundo quer ser, mas ninguém está disposto a pagar o preço. Bodybuilding é a minha vida, né? Se resume ao meu trabalho e a coisa que eu mais amo de fazer no mundo, né? É a coisa que eu mais sinto prazer, que é algo que me faz motivado, me faz me sentir vivo. E, cara, eu acredito muito que esse seja o meu propósito. A gente tem um apego muito grande em questão de religião e, né, fica muito mais próximo de Deus. E por muitas vezes, cara, em todas as minhas orações, eu vinha perguntando: Deus, qual que é o meu propósito? Me mostra qual que é o meu propósito, qual que é o meu caminho. Tentando entender, né, tudo isso para que eu pudesse continuar. E eu falei muitas vezes: Deus, se o meu propósito é continuar competindo, que o Senhor me coloque numa empresa gigante, que me deu suporte para que eu consiga fazer aquilo que eu amo. E a resposta é essa. Então, para mim, bodybuilding é algo que me domina, que eu não consigo viver sem, né? Hoje é algo que eu quero estar inserido 100%, até mesmo quando parar de competir, eu quero continuar estar no bodybuilding, eu quero continuar estar no meio. Então, hoje o bodybuilding representa para mim a minha vida. É isso, né? Então, falando com a maior sinceridade do mundo, ainda mais agora, depois de receber todas essas mensagens divinas, esse direcionamento, eu tenho cada vez mais certeza que esse é o meu propósito. E se Deus me deu essa resposta, é porque eu tenho a capacidade de fazer. Então, eu acredito muito no meu trabalho, acredito muito no trabalho duro. Ainda mais agora, com o suporte da Darkness, eu tenho certeza que eu vou chegar num nível que vai ser espetacular. E aí eu comecei a treinar musculação e eu comecei a gostar demais daquilo ali, eu comecei a ficar muito preso naquilo ali. E eu só não tinha um direcionamento, né? Mas aí eu comecei a chegar em casa, começava a pesquisar, começava a ver vídeo do Coleman, do Kevin, dos caras dos anos 90, e eu não sabia nem o nome dos caras, né? Mas eu gostava de vendo no YouTube, ele vai recomendando, então eu ia vendo. E comecei a treinar ali, acho que por volta dos meus 14 anos, com a intenção de fazer um teste em um time de futebol de fora do Brasil, né? Só que daí ali eu vi que, falei, cara, eu gosto disso aqui, eu começou a me encantar demais, eu comecei a ver os atletas competindo e eu já sabia. Desde a primeira vez que eu entrei dentro do ginásio de musculação, que eu comecei a treinar, aquele negócio veio muito forte pra mim. Falei, não, eu quero ser atleta de bodybuilding. Só que eu não tinha um direcionamento, eu não tinha quem me guiasse, né? Então eu fui muito tempo sozinho, pô, participei de vários fóruns, The Get Big, fiquei anos, né, participando de fórum gringo e tudo mais, trocando ideia com os caras. E o meu contato foi muito direto, né? Com a musculação, só que sem conhecimento, sem direcionamento. Pô, eu ficava treinando, porra, 2, 3 horas, tipo, quando molequinho, assim, porque eu queria ficar lá dentro, entendeu? Eu achava que quanto mais tempo eu treinasse, mais eu ia crescer e tudo mais, e não tinha direcionamento nenhum de alimentação, mas a vontade de querer ser foi o que me fez persistir e continuar, né?
eu tenho um metabolismo muito acelerado, eu tenho essa questão física minha, mas não é só a genética que conta, né? Eu acho que um pouco da insanidade também e o extremismo, né? Quando se fala de bodybuilding, não tem como você falar em equilíbrio, né? Quando você quer atingir o máximo da performance, não existe equilíbrio, existe extremismo, né? Então, quando nós levamos uma dieta extremamente rigorosa, é um dos pontos para que você alcance uma condição física totalmente agressiva, né? Se vocês pegarem minhas competições passadas, vocês vão ver que a minha marca registrada é a definição. Eu faço muito tempo de dieta, muitas semanas de dieta. Para mim, uma preparação tem que ter pelo menos 20 semanas, né, de um pré-contest. E eu vou modificando, a minha alimentação, eu vou estreitando ela ao passar das semanas. Como, por exemplo, eu não uso adoçante, eu não uso nenhum tipo de molho na minha comida. Ah, mas é loucura. Não, eu faço assim. Eu não uso nada que eu possa ver que vai me atrapalhar na condição da pele, entendeu? Então eu tiro absolutamente tudo. É mais difícil de fazer? Claro que é, né? Passa fome? Passa muita fome. Na minha última preparação eu não conseguia dormir mais que 3 horas, porque eu acordava com fome. Então esse foi um dos problemas gigantescos, até mesmo para eu conseguir bater o peso, para me enquadrar na 212. Mas eu acredito que para chegar nessa condição, o grande segredo é você ter uma resiliência muito forte, saber exatamente o que você quer. E viver um dia de cada vez, cara. Porque quando você leva algo extremo, você não pode pensar nos dias seguintes. Você tem que falar, não, deixa eu terminar esse dia. Tem algo que eu faço no treinamento que, assim, eu acho que poucos atletas fazem, sabe? Não tô falando nem de carregar peso, é questão de, pô, nessa preparação eu treinei 3 vezes por dia, né? Então eu fazia um cardio de manhã em jejum, fazia a minha rotina de pose, fazia um treino de abdômen em jejum, voltava, fazia a minha primeira refeição, retornava ao ginásio, fazia meu primeiro treino, voltava para casa, fazia a minha segunda refeição, retornava ao ginásio e fazia meu segundo treino. Então eu levei a minha preparação assim por muito tempo. E tem uma frase que eu gosto muito de usar, né? Que é: todo mundo quer ir ao céu, né? Mas ninguém está disposto a morrer. Essa aqui é a verdade. Então tem que ver, quando as pessoas falam em bodybuilding para mim, quero ser atleta, eu quero isso, quero aquilo, quero competir. Pô, será que você quer mesmo? Tipo, será que você tem esse sonho mesmo? Será que, pô, falando de qualquer outra coisa agora, né? Ah, eu quero ter uma Ferrari. Pô, será que você quer mesmo ter uma Ferrari? Porque se você quiser ter uma Ferrari, você vai trabalhar para ter uma Ferrari. Senão vai ficar só palavras ao vento. É a mesma coisa quando se trata de competição de bodybuilding. Pô, você quer ir no Mr. Olympia? Será que você quer mesmo? Você quer competir bodybuilding? Será que você está sendo sincero com você mesmo ou será que você está se enganando? Né? Hoje o bodybuilding está em ascensão, né? Então todo mundo quer ser, mas ninguém está disposto a pagar o preço, né? E o bodybuilding é algo que eu vendo de hoje, né? Posso dizer que eu consigo enxergar de cima, analisando toda a minha escalada lá de baixo. É como se eu estivesse aqui em cima da escada, olhando o Vitor lá embaixo. Tipo assim, e o Vitor lá está subindo. E o Vitor aqui de cima fala pro Vitor lá de baixo: cara, você não sabe onde você está se metendo. É isso que é o bodybuilding. Então, as atletas começam. Por isso que tem muito atleta que compete uma, duas vezes. O que que acontece? Acabou. Porque ele vê que o buraco é muito lá embaixo. Então, ele fala: porra, será que é isso mesmo que eu quero? Então, eu tenho essa análise hoje, né? Eu consigo perceber que conforme o atleta vai progredindo, ele vai vendo que o buraco vai apertando cada vez mais.
E aí é onde a gente tem os atletas que desistem, enfim, e aí é onde entra a palavra que eu falei, né? Será que você realmente quer? Será que você está disposto a pagar o preço? Agora eu tenho total convicção disso, né? A minha meta é competir no Mr. Olímpia. Ponto. Ponto final. E eu vou. Pode escrever. Eu sou o Vitor Lima e eu sou Darkness.